Waits, aqui é a doutora Lingard. Acabei de examinar um paciente com... Bom, nunca vi nada igual. É um tipo de parasita desconhecido. Fiz uma busca rápida do nome que me deram e não tem ninguém registrado com esse nome em Sevastopol. Eu acho que ele chegou a bordo recentemente. Você sabe de alguma coisa sobre isso? Não faço ideia do que o Sinclair e os homens dele estavam fazendo, mas isso deveria ter aparecido durante a quarentena. Quem sabe o que mais eles deixaram passar? A paciente e o capitão dela estão me esperando na sala de exames. Venha pra cá agora. Isso mais rápido e com menos escândalo possível. Mas eu queria ter certeza que você não ia fazer nada precipitado. Tô falando em capturar o espécime sem matá-lo. Se formos espertos, podemos ficar feitos pro resto da vida. Eu tenho conexões, Waits. Eu posso arrumar as coisas. Você tá ficando velho, Waits. Não pode fazer isso para sempre. O que vai fazer quando Sevastopol for fechado? Você tem meu número. Ransom desligando. Precisamos falar sobre o que aconteceu em San Cristóbal. Foi um negócio complicado e eu entendo que você queira lidar com isso o mais rápido e com o menos escândalo possível. Mas eu queria ter certeza que você não ia fazer nada precipitado. Tô falando em capturar o espécime sem matá-lo. Se formos espertos, podemos ficar feitos pro resto da vida. Eu tenho conexões, Waits. Eu posso arrumar as coisas. Você tá ficando velho, Waits. Não pode fazer isso para sempre. O que vai fazer quando Sevastopol for fechada? Você tem meu número. Ransom desligado. Para
Ripley, você está indo? Sim. Ricardo está indo na sua frente. Enviei seu amigo Samuels para o processamento de androides. Assim que essa coisa morrer, vou fazê-lo acessar Apollo e suspender o confinamento. Samuels concorda com isso? Ele disse que queria ajudar e estou muito ocupado aqui. Além disso, ele é um sintético. Deve ser fácil para ele chegar lá. Acho que sim. Olha, Ripley, somos os únicos entre Sevastopol e a Catástrofe Total. A Catástrofe Total já aconteceu, Waits. Tudo o que podemos fazer é matar o safado. Vai para a Torre Lawrence Tech.
estação que atende a Sixon Tecnologias de Comunicação, aos serviços de suporte técnico e a Gemini Soluções Exoplanetárias. Estou na Torre Systec. Ridley, atenção. Estou detectando vários sistemas com defeito na sua área.
Waits, o que há de errado com essa estação? Está sempre caindo aos pedaços, mas por causa da desativação, vários sistemas foram desligados. Tome a isso o fato de que todos estão ocupados demais tentando sobreviver para manter alguma coisa e você terá o caos. Algumas pessoas fogem. Se o vimos, vamos correr. Acho que isso tinha que ser feito, mas foi ideia sua, não minha. Sei que estamos com fome, mas cara, isso muda. Explodiu alguma coisa aí atrás? Esse é o menor dos problemas. A criatura está por perto. Vocês ouviram a moça. Vamos.
Ricardo está finalizando o bloqueio. Você precisa fechar as portas de segurança perto da escadaria. E depois o armazém de suprimentos, o acesso de manutenção e a recepção da central de servidores. Mantenha-me informado. Certo, obrigado.
Surgem para o delegado federal Waits. Aqui é o chefe do suporte técnico. Olha, não tem nada nessa caixa preta, Waits. Nós violamos sabe-se lá quantos acordos de confidencialidade e não conseguimos nada. Nada além do logotipo da Weyland Yutani e nada no leitor. Agora, essas coisas são projetadas para durar. Então, ou alguém a bordo da Nostromo pediu que o núcleo-mãe apagasse, ou os dados foram corrompidos antes de chegar aqui. Você pode me dizer por que este trabalho era a prioridade? Sobre os protocolos de segurança de Sebastopol.
Sevastopol.
precisa de uma detecção fechada. Afirmativo, Ripley. Pela ventilação, um por um. As portas estavam trancadas, mas as ventilações do teto estavam abertas. Não havia para onde fugir e ninguém para abrir a porta. Foi como soltar uma raposa no galinheiro. Você e eu, nós temos duas opções. Tem um campo com aliados que ainda confiam nos federais no shopping. E tem o Sinclair e seus soldados idiotas com armas em algum lugar na habitação. Duvido que alguém sobreviva uma semana. Você pode me conectar com a Ripley? Você já está conectado. Ripley, tem um comando manual que te permite iniciar o bloqueio de emergência. Está no terminal, atrás da mesa da recepção. Da borda de Tedos antes de uma nave iniciar seu retorno. Não é nada que vá violar alguma coisa. Ainda assim, ninguém mais precisa saber sobre isso, certo? Se você falar, bom, vai haver consequências. Quer dizer, tem muita coisa que a Mary não sabe, não é? Deixe os arquivos decodificando e me avise quando terminarem. Sejamos sensatos.
Ricardo, a recepção da central de servidores está fechada. Bom trabalho. Venha pelos servidores. Em silêncio. Sua presença foi registrada. Configurei um bloqueio de emergência no terminal dentro dos servidores. Você precisa ativar de lá e depois sair. Vou manter a saída aberta até você passar. Depois fecho a armadilha.
espécie não identificada.
Alguma notícia? Preciso de mais tempo. Não tenho mais tempo. Dá uma identidade sobre os protocolos de segurança da Sebastopol. Registre uma reclamação.
você conseguiu abrir de novo. Tive que anular o alerta. Era o único jeito da Ripley sair. Deixou ele sair? A gente tinha ele preso e você deixou ele sair. Ripley, ele ainda está atrás de você. Pra onde eu vou? Pegue o elevador até os laboratórios Gemini. Se ele te seguir, ainda podemos prendê-lo lá. Ripley, Ricardo, não podemos deixar a criatura escapar de novo. Acho que o vê.
última chance de voltar. Você tinha que ir para os limites, né? Já matei antes. Eu posso matar de novo. É você ou... Yeah!
atirar em você. Gostou de fazer isso?